E aí galera, beleza? Bem-vindos mais uma vez ao canal novamente. Mais um vídeo relacionado à Glambox. Estamos na Glambox do mês de agosto. E o tema dessa vez é esse aqui, ó: endorfinadas. Glambox, veio aí uma bag, uma sacolinha muito bonita. Ó, endorfinadas, Glambox. E que temos os produtos que veio esse mês. Olha só, sabonete perfumado, capim limão, gel hidratante para as mãos da marca Cravena, com extrato de aloe vera, um body splash pós-banho, né, de duração prolongada de 60ml, um Glam Build, acredito que é um batom. Temos aqui um removedor de maquiagem, né, um demaquilante, Makeup Remover com carvão ativado, ácido hialurônico e extrato de aloe vera de 120ml. Temos aqui um Built Repair, um Barbour's Built, não é testado em animais pelo que consta aqui. E temos um Pantene Pro V Miracles, é uma máscara intensiva Pro V com óleo de coco, mel e glicerina. Olha só, e esses foram os produtos que vieram aí na Glambox desse mês. Veio essa bagzinha muito bonita aí para as mulheres, minha mulher adorou, minha esposa adorou, gostou muito. E agora, como de costume, vou falar aí o valor de cada produto. Lembrando que eu vou deixar aqui na descrição o código aí e o vídeo do canal da minha esposa. Peço a inscrição de vocês mais uma vez e agradeço de coração. Então vamos falar aí, ó. Beauty Repair foi R$49,90. Cadê o Beauty Repair? Esse aqui. Esse produto aqui foi R$49,90. Esse Pantene foi não, né? É, a gente faz uma pesquisa, minha esposa faz uma pesquisa, encontra os produtos e traz para vocês os valores aí se fosse comprar individualmente, ok? Esse Pantene sairia por R$37,40. Esses valores são aproximados, pessoal, pode variar também, ok? Aqui temos o Body Splash da Primavera, aqui, né, eu acho que deve ser a fragrância Primavera, R$39,90. Esse Makeup Remover seria um demaquilante pelo valor de R$69,90, só aqui praticamente já paga a Glambox do mês, né, pessoal, se fosse ver aí, né? Bom, pessoal, esse daqui, esse sabonete, por R$20,94. Esse batom aqui, por R$27,08. E, por fim, esse gel hidratante, por R$10,90. Totalizando essa compra, sem contar com a bagzinha, com a bolsa que temos ali, R$256,02. Lembrando que a assinatura é em torno de R$75, R$79,90, não me recordo exatamente. E o cupom de desconto estará aí na descrição. Então, realmente, levando em conta os valores dos produtos comprados individualmente, com certeza compensa assinar aí. Sem contar que também cada mês é um tema diferente, é uma surpresa aí para as mulheres, né? Deixa eu tirar o smartphone da minha esposa aqui, acabei esquecendo de retirar. Então, para quem gosta desse tipo de produto, para quem gosta de receber um produto diferente a cada mês, com certeza é recomendado. Se você ainda não assistiu o vídeo do canal da minha esposa, vá lá assistir, o link está aqui na descrição, ok? Bom, pessoal, o canal está um pouco aí abandonado, não está abandonado, está subindo vídeo todas as semanas, mas eu não estou conseguindo aí tempo para responder, porque eu estou com alguns projetos. E também devido à correria do dia a dia aí, tive um problema relacionado à saúde aí do meu bebê. Eu e minha esposa tivemos que correr atrás. Mas graças a Deus está tudo melhor, tudo mais bem encaminhado. Eu vou tentar voltar aí com os vídeos com atenção maior pro canal aí, respondendo a galera, beleza? É isso aí, eu espero que vocês tenham curtido. Qualquer dúvida deixe nos comentários. Curta, compartilha, ative o sininho para receber as notificações do canal. Inscreva-se, abraços, até mais.